entrei nesse projeto, eu achei que não ia dar certo pra mim entrar em coisa de banda de música, essas coisas. Aí comecei a tocar violino, instrumento de corda. Aí achei muito interessante, é isso aí. Hoje eu tô aqui. Via sempre os meus colegas passando com os instrumentos para suas casas e isso me despertou uma grande curiosidade. E eu acabei me interessando. Foi aí que eu encontrei o professor Rocha e o professor Carlinhos. Né? E hoje eu estou tocando violoncelo e isso mudou até um pouco a minha autoestima. Porque assim a gente se sente melhor, a gente se sente um pouco até mais importante, por causa que a gente está tocando um instrumento. É isso. E eu entrei na banda quando o projeto começou. Meu irmão me trouxe pra cá. Oi, meu nome é Cássio. Eu entrei quando o professor Rocha estava passando na sala anotando o nome. Quem queria entrar para participar do projeto? Só isso. Meu nome é Ailton, toco trombone. Eu entrei na banda porque eu estava lá no portão da escola brincando com um colega meu e o professor me viu e me chamou pra mim entrar na orquestra. Eu toco trombone também e eu entrei na banda por causa da minha mãe, que achou interessante. Meu nome é Cristiano, toco sax, eu entrei na banda porque a cavaleira me chamou. Oi, meu nome é Luiz. Já me sei isso. 1, 2, 3 e 4. Tuba, o meu professor Maestro Rocha. Eu entrei na banda porque é um bom projeto. Meu nome é Rairana. Eu entrei assim quando o Maestro Rocha estava convidando as pessoas para participar da banda. Aí eu entrei. Aí chamei meu irmãozinho pequenininho e hoje eu toco viola e toco.